36 mil motoristas multados por excesso de velocidade nas estradas federais durante o feriado. E mais de 500 são flagrados dirigindo depois de beber. É como se nesse período, a cada 12 minutos, uma pessoa tenha sido pega dirigindo alcoolizada. Policiais começam a voltar ao trabalho em Natal depois de 15 dias de greve. Câmera grava briga e tiros dentro de um elevador em Praia Grande, litoral paulista. Tiro que matou o menino de 5 anos na noite do ano novo em São Paulo saiu de um revólver 38. Dentro da nossa casa, a gente não pode ter liberdade mais, não pode ficar em paz. Presidente do Supremo ordena a inspeção em presídio de Goiás, onde 9 detentos foram mortos. Mais de 90 que escaparam da rebelião ainda estão foragidos. Hoje, um agente prisional na cidade de Anápolis foi assassinado. Ônibus cai em Ribanceira, no Peru, e 25 passageiros morrem. Já passa de 20 o número de mortos nos protestos contra o governo do Irã. Esperança de emprego. Concursos públicos vão oferecer mais de 160 mil vagas este ano. A bola já está rolando na Copa São Paulo, que é o torneio de juniores que mais revela talentos do futebol brasileiro. A gente está na preleção do time que faz o jogo de estreia, o Água Santa. Jornal francês escala 3 brasileiros na seleção do mundo ideal. Está no ar, o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. A polícia de São Paulo já sabe que a bala que matou o menino de 5 anos durante a festa do Réveillon partiu de um revólver calibre 38. Agora os investigadores buscam identificar quem disparou o tiro. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, determinou hoje que a Justiça de Goiás faça uma inspeção no presídio de Aparecida de Goiânia. Ontem, 9 detentos morreram e 14 ficaram feridos durante uma rebelião. Mais de 90 presos estão foragidos. A subsecretaria do Sistema Penitenciário do Distrito Federal confirmou a morte de 2 presos no Centro de Detenção Provisória da Papuda, no qual está detido o deputado federal Paulo Maluf. A primeira morte foi na noite de Réveillon. Um detento sofreu uma parada cardíaca e chegou a ser socorrido por bombeiros. O segundo detento morreu nesta madrugada, depois de ser socorrido pelo SAMU. Após essas mortes, a defesa de Paulo Maluf informou que deverá reforçar o pedido de prisão domiciliar. Parte dos policiais que entraram em greve há 15 dias no Rio Grande do Norte voltou hoje ao trabalho. O governo do estado havia determinado a prisão de quem não retomasse as atividades. Uma motociclista morreu ao ter o pescoço cortado por uma linha de pipa em São Paulo. Ela voltava para casa depois do primeiro dia de trabalho no ano novo. 67 pessoas morreram nas rodovias federais do país entre os dias 29 de dezembro e 1º de janeiro deste ano. Excesso de velocidade foi a infração mais frequente no feriado do ano novo. E também um dado que assusta. Um motorista foi flagrado dirigindo embriagado a cada 12 minutos. Veja outras notícias pelo Brasil. Os planos de saúde são obrigados a cobrir, a partir de hoje, 18 novos procedimentos, incluindo exames, medicamentos contra o câncer e tratamento da esclerose múltipla. As normas são da Agência Nacional de Saúde Suplementar. A Caixa Econômica Federal aumentou de 50% para 70% o teto de financiamento para imóveis usados. Além dessa medida, a Caixa também reabriu a linha de financiamento chamada Procotista, que oferece as taxas de juros mais baixas do mercado. Áreas de instabilidades típicas do verão seguem ditando o clima na maior parte do país. Uma frente fria no oceano causa temporais principalmente entre o Rio de Janeiro e o sul de Minas Gerais. Atenção para o risco de deslizamentos de terra. Já no Rio Grande do Sul, a umidade do ar fica abaixo do ideal para a saúde humana, principalmente no oeste gaúcho, onde faz muito calor. Amanhã, o tempo também fica firme entre Santa Catarina e o sul de Mato Grosso do Sul e também nas áreas mais claras da região nordestina. À tarde, o calor aumenta em Salvador e faz 33 graus. Em Palmas, a temperatura não passa dos 31.
Em Cuiabá, mesmo com chuva, a máxima chega aos 32 graus. No Rio de Janeiro, calor de 36 graus com pancadas de chuva no final da tarde. Hoje, o Carioca teve mais um dia abafado, com máxima de 38 e sensação térmica próxima dos 45 graus. Por isso, quem pôde, esticou o feriado e as praias continuaram cheias. Em São Paulo, o céu ajudou e praticamente toda a cidade pôde observar a primeira superlua de 2018. Outra como esta e visível aqui do Brasil só em janeiro do ano que vem. O tempo volta a ficar mais fechado para os paulistanos nos próximos dias, com chuva a qualquer momento. Amanhã, a máxima chega aos 26 graus. Universidades particulares de São Paulo e também do Rio de Janeiro demitiram mais de 700 professores desde o mês passado. As universidades dizem que se trata de uma reestruturação. A Universidade Presbiteriana Mackenzie disse que criou novos projetos pedagógicos e cursos de graduação e que as mudanças atendem às diretrizes do Ministério da Educação. A Anhembi Morumbi diz que no final de cada semestre promove alterações no quadro de docentes e segue a legislação. A Faculdade das Américas não respondeu ao nosso contato. O presidente Michel Temer desistiu de nomear o deputado Pedro Fernandes, do PTB do Maranhão, para o Ministério do Trabalho. Fernandes é aliado do governador maranhense Flávio Dino, que é opositor do presidente. Quem esperou a virada do ano para ir às compras pode se dar bem. Começaram os saldões e algumas lojas prometem descontos de até 70%. A balança comercial brasileira teve um superávit de 67 bilhões de dólares em 2017. É o melhor resultado desde o ano de 1989. O saldo positivo do ano representou um aumento de 40% comparando-se com 2016. As exportações brasileiras somaram 217 bilhões de dólares no ano passado. As importações do país chegaram a 150 bilhões de dólares. Na maior parte do país, o preço do transporte público já subiu ou vai subir nos próximos dias. Mas Araucária, no Paraná, é uma exceção. Lá, a passagem de ônibus ficou bem mais barata. Subiu para 22 o número de mortos nos protestos que começaram há 6 dias no Irã. Cerca de 1.000 pessoas foram presas em 19 cidades do país. E o La Rocha? Pelo menos 20 pessoas morreram em um atentado dentro de uma igreja no sul da Nigéria. Homens armados invadiram a primeira missa do ano e abriram fogo contra os fiéis. Até agora, nenhum grupo assumiu a autoria desse ataque. Nos Estados Unidos, 4 pessoas morreram por causa do frio extremo que castiga o nordeste do país. A nova resolução do Conselho Nacional de Trânsito que prevê multa para ciclistas que pedalarem nas calçadas. Agora uma história impressionante. 3 das 17 apostas ganhadoras da Mega Sena da Virada foram feitas na mesma lotérica no sul de São Paulo. O governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, disse hoje que vai vetar o projeto de lei Segunda Sem Carne, aprovado na Assembleia Legislativa. Esse projeto proíbe que órgãos públicos estaduais paulistas sirvam carne às segundas-feiras. E vamos a mais um giro de notícias pelo país. E a seguir, concursos públicos em 2018 têm mais de 160 mil vagas. De olho na Copa do Mundo, Gabriel Jesus trata machucado no joelho com aparelho desenvolvido pela NASA. Não perca, é já já. Começaram hoje as inscrições para alguns dos 125 concursos públicos que serão realizados em 2018. Quem virou o ano na esperança de conseguir um emprego tem uma boa chance. São mais de 160 mil vagas. O hábito de tomar um cafezinho com grãos selecionados caiu no gosto do brasileiro. A venda de cafés especiais cresceu 20% e já movimenta 3 bilhões de reais por ano. 25 pessoas morreram num acidente de ônibus no Peru. O ônibus saiu da estrada e despencou de um precipício de 100 metros. O atacante Gabriel Jesus, do Manchester City e da seleção brasileira, está usando um equipamento desenvolvido pela NASA para tratar uma lesão no joelho esquerdo. 3 brasileiros fazem parte do time ideal de 2017 do tradicional jornal francês L'Équipe.
Começou hoje a Copa São Paulo de Futebol Júnior, o mais tradicional torneio do país para jogadores de até 20 anos. 128 clubes participam desta edição. São milhares de atletas buscando sucesso nos gramados. Uma última informação. A polícia prendeu agora há pouco um suspeito da morte do menino Arthur em São Paulo. O garoto de 5 anos foi atingido por um disparo de revólver calibre 38 na noite do Réveillon. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.